vai não, acelerando. O gato tá na cacunda dela. Vai que ela mais, que ela vai escorregar. Tá pegando fogo, bicho! Oh, Marco. Pelo menos refrescou. Consegue, né? Aí é força bruta, filho. Oh. Ei! Não vai não. Tá pegando motor. Tá pegando motor. Acelera. Acelera muito. Não vai não. Força errada, ó. Ele não vai, não. Ó, Renato. Que honor. É, Renato. Opa! Aí não. O segredo é atravessar ela bem aí, ó. Aí, ó. Agora vai com a frente lá, ó. Já que é pra fazer força, vamos fazer força. Fazer força. Piloto Cianorte, 08. Eu não sei o nome dele, é 08. Cianorte. Olha o padeiro. Saiu muito certo, não. É a árvore aqui, ó.
Onde pegou essa porra? Olha lá, você bateu lá, ela veio pra cá e veio na árvore. Véio, não, mas eu quis mandar lá mesmo, ó. Não, mas lá ela vem pra cá, falei, não presta. Então vou mandar no buraco. É no meio, manda no meio. Opa! Renato Prachete, Biópsia Norte. Fala, não me diga! Aí tá piruleta nervosa, hein? É... Tá pegando fogo, é, bicho! Deus. É verdade. Mais um pouco até ela vir aqui, ó. Entra lá, no pé ali, ó. Com o pé na, aquele pé de trás, foi pra frente aí. Ó. Não, ele tá com o pé lá, ó. Que viagem é essa, velho? Ó, escora assim, você vem com ela reta. Olha só, olha lá, olha só. Então olha só, olha esses raios de luz. Olha só esses raios de luz. Olha esses raios de luz. Não toca pra lá não, pra lá pega a pedaleira. Pra cá, ó. Vai que você sobe sozinho, vai. Deixa acelerar, deixa acelerar. Deixa acelerar e força. 2000 anos depois. Vai, assim é ruim. Quer ajuda? Quer ajuda? Aí, aí, agora vai. Acelera ela. Você tem que subir sozinho. Você vai falar que você subiu sozinho, ninguém te relou a mão pra nós. Não, nada a ver, irmão. Vai mudando o buraco. Parabéns, velho. Aqui não patina. Não patina nada aí. Se esperem sair lá, você vai de uma vez. Vamos ver, passou até para lá. É só se afirmar, não, não é liso, de jeito nenhum. É joga pra tua esquerda. Ele não vai não. Não, é. Ô padeiro, eu falei pra você vir acelerando, porra. Falei pra você vir rápido. Mas tá ajudando ele aqui. Uma ideia? Qual? Vem do lado de cá, deixa ela acelerada, ou daí, ó, e põe a mão na, põe a mão atrás e ajuda. Põe esse coisa no meu camombeque, pra mim. Só põe no meu celular. Vai lá em cima, depois eu põe. Pode ir. Eu vou embalar lá atrás. Ó. Oh, acelera ela, deixa acelerada, vai na marcha. Agora pega essa mão e ajuda lá atrás, lá pra ela subir. Vai. Tomba lá pra cá, ó, tá pegando na raiz.
Então, como é que faz mesmo? Olha só, olha lá, olha só. Então, olha só, olha esses raios de luz. Peraí, não deu tempo de eu pegar. É, galera, estamos aqui há meia hora já e nada, hein? É difícil aqui, Renato? O Bob falou que ia dar aula ali de nacional, ó, e não vai. É, Renatinho, aqui é difícil? É nada, beleza. Mas meia hora já, pô. Hã? Acabou a bateria, a primeira bateria já foi. Pega o Chiquinho, só. Cadeira. Eu puxei. Tava com uma dessa igualzinha todo dia.